Patrícia, muito boa tarde, Pacajus, boa tarde a toda a nossa região, muito boa tarde você, amigo cadeira que ativa esse programa, a partir de agora, 95,1, a Rádio FM Multimão apresenta o seu, meu programa, o Pulo do Gato. O Pulo do Gato. Do meu lado, mexendo, juntando para lá e para cá, levando melhor som no seu receptor, tem ela, Patrícia Silva.